Oh. Atrás, lá atrás. Tá vendo? Mas ele vai tirar a moça. Salta! Sai, tia, pega mais um. Abre agora. A caixa à direita tá em frente de você. Aí. Bota aqui. Não bota. Gente, não abre o corpo, por favor. Polina. Por enquanto, vamos botar um pouco em todos. Me. Yeah. Leave some of these clothes. Did you finish these ones, Maria? This one up here? Quer que eu segure o pato?